É, minha gente, eles acabaram de mostrar no Ubisoft Forward 13 minutos de gameplay de Assassin's Creed Shadows, que eu já estou com ele preparado aqui, como vocês podem ver na tela, em 4K, porque a transmissão deles lá estava rodando a 1080p, então estava com os quadros meio zoados, assim, pra gente poder perceber algumas coisas gráficas e tal, alguns detalhes bem legais que eles mostraram no gameplay. Então, bora conferir esse negócio aqui, ponto a ponto, nesses 13 minutos de gameplay. Saudações, sou Caio Nobre, vamos lá para mais um conteúdo de Shadows aqui no canal. Deixa seu like aí, se inscreve se não for inscrito e ativa o sininho das notificações para não perderem os nossos conteúdos. Sem mais delongas, cara, vamos lá, porque eu quero ver esse negócio aqui agora em alta qualidade com vocês. E a gente vai comentando alguns pontos que eles vão mostrando. Ubisoft original. Tem legenda. Cara, olha a ambientação desse track, que coisa linda, mano. Olha isso, cara. Fukuchiyama. At last. Trabalho em progresso, eles estão dizendo ali em cima, ou seja, não é o produto final ainda, claro. The fields are busy. A big harvest requires many hands. Tá em 4K bonitinho. Caramba, mano, olha só, velho, essa ambientação, vilarejo, várias pessoas. E açucão aí, ó, tamanho do bicho, mano, monstro. Nossa, tá da hora, viu? Tá da hora. Ó, a galera abrindo espaço pra ele, ó, reverenciando. Os samurais são extremamente respeitados, né, cara? And merchant looks uneasy. Comerciante parece preocupado. Tá dando umas tremelicadas ali no frame rate, parece, no jogo. Não sei se eles estão rodando a versão do PC, de repente. Mas o que a gente sabe é que é uma versão em progresso, né? Como eu já disse. Well, you are a friendly beast, are you not? Olhou a criancinha. Hurry, sir. Please. Right behind you, little one. Olha as poças no chão, cara, a lama. Oh, Baba, I brought someone. Hikimaru, I wonder where you went. Olha o cabelinho, ó. Cabelinho tá melhor mesmo, hein? Que a gente tinha comentado no trailer de ontem. Samurai. One that does not hail from these lands. Oh, a modelagem dos bonecos melhorou, tá? But you have nothing to fear from me. I have enough to fear from the men of Kuchiyama. They abuse their power, taxing us again and again, leaving us only scraps. I bet they are in the market now, along the Só main a expressão road. Do Yasuke, man. A stranger might make good merit, ridding a village of a threat like these men. Is that so? Then I shall see it done. For this life, if not the next. Olha o cabelinho, mexendo no vento. Caramba, velho. As expressões dos NPCs melhoraram, hein, cara. Eu senti que tava um pouquinho duro ali ainda a cara da véia, mas... Se a gente comparar, por exemplo, com o que a gente viu no Mirage e em outros jogos aí da franquia, né, mais pra trás, melhorou bastante, cara. Lembrando que é um trabalho em progresso. As coisas podem melhorar bem até o lançamento, que é em novembro, né? As polidas que eles vão dar no jogo ainda e tudo mais. E nós teremos outras versões de gameplay sendo mostradas mais pra frente aí também, né? Pra gente poder comparar essas versões. Olha isso, cara. Such beauty. Quantidade de gente. What is happening here? O que está acontecendo aqui? Your fight, samurai. Fujioka girou. I told you, keep walking. Batalha, vamos. Opa, esquiva, ataque indefensável. Regaçou a armadura do maluco. Tirou a armadura do cara fora. E também com esse trambolho na mão do Yasuke ali, né? Opa, parry.
Oh, parry, parry, parry. Trabalhamos com parry, hein? Toma. Mais um parry. Senhora, meu irmão. Bruto. Naturalmente, o gameplay do Yasuke é mais lento com essa arma, né? Nossa, usou habilidade. Ó, aqueles losangos ali embaixo, ali, ó. No HUD. No canto inferior esquerdo. No. Ele deve mudar pra katana agora, né? Deixa eu ver. There's another. Up the road toward the castle. A corrupt samurai named Fujioka. Protector turned to persecutor. Ué, o cara tava. Greed cannot rule this village. Travadão ali, foi? Not while I have breath in my lungs and a blade in my hand. I said kill him. Agora o bichinho mudou pra katana, mano. Ó. You will have to spill it first. Parry. Tá um pouquinho mais lento o combate, né? Mais cadenciado e tal. Ó, ó o stance do Yasuke. Who do you think you are? For the people? I am justice. Rodando a espada, mano, da hora. Parryzão. Não furou por conta da armadura, né? Rapaz, execution. Olha quem chegou, rapaz. Não é. I was going to handle that. Too slow. What did you find? This samurai has been stealing from the villagers. He has been starving the people here for some time. So now we know who he worked for. A daimyo in Fukuchiyama Castle. We should go. Not before we send our allies to look for him. It'll be difficult to find. Assassinate Lord Hayashi. Olha o mapa, galera, que da hora. The daimyo. He's there. Pô, tá legal, hein? As expressões. We can sneak in. A modelagem, né? We'll charge through the front gate. Ó, duas abordagens. O Yasuke falou que ele pode chegar metendo o pé na porta. No one will see me coming. They will not stand a chance. But be careful in there. Don't worry. I won't be alone. It'll be me and the shadows. Oh, que doideira. In the shadows. To serve the light. É. E a Naue fala, né, que ela pode ir para uma abordagem mais furtiva. When fighting a snake, why wrestle the body when you can slice off the head? Doideira. Aí, ó, agora gameplay de assassina mesmo. Furtivo, da Naue. Então, legal, a gente pode escolher diferentes abordagens, né, com base na missão que a gente for fazer. Que nós sabemos também que teremos missões específicas, olha aí, ó. Coverzinho dela ali se escondendo. Dando uma arrastadinha na grama ali de buenas. Nice. Pô, eu curti ela balangando ali, depois matando o cara também no início. Ela vai acertar a luz, ó. Nice. Ó, que doideira. Sarigama. Dando aquela puxada, velho. Que da hora, mano. Nossa. Pô, o parkour desse jogo parece que vai ser da hora também, hein? Lord Hayashi cannot seem to stay in his quarters. Yes.
Coisa linda, mano. Pô, me parece que jogar com a Nao é mais divertido do que jogar com o Yasuke, viu? Eu particularmente, né, curto mais essa abordagem furtiva assim, sabe? Assassinar. Ó, grab, agarrar. Caramba, puxou mesmo. Espadinha atrás da porta, vendo pela sombra do maluco ali. É engraçado que quando vai abrir a porta, ela não vai com a mão pra poder abrir, né? A porta abre automaticamente. He's coming. I need to hide. Olha que doideira. Spider Nowhere. Que louco, mano. Olha lá. Abre sozinha. Será que isso vai ser algo da mecânica final de gameplay? Ou será que eles vão colocar a animaçãozinha dela abrindo a porta ainda? Fujioka must have been the samurai Yasuke took out. Good riddance. Toma na cara. Ó, repare no hoodzinho ali, cara. A daimyo like that deserves a slower death than the one I'm about to give him. Furtividade dentro d'água, manos. Ó, negócio de respirar ali. No canto inferior esquerdo. E ela usa o bambuzinho, mano, pra poder respirar, ó. Que doideira, meu. Agora é combate. Olha o bambu cortando, que nem a gente viu no trailer de ontem. Caraca, meu irmão. Sumiu. A roupa da galera molhada, velho. Vocês viram a roupa dos caras molhada, mano? Da Naue também, ó. A física da roupa dela mexendo com o vento, ó. E quando ela corre também. Rapaz, oh, gostei do que eles mostraram aqui pra gente, viu? Ó, eles até subdividiram o trailer aqui, ó, em capítulos, ó. Furtividade da Naue. Yasuke com combate samurai aqui, a cena entre os dois, ó, se a gente quiser ver também os capítulos separados aqui do gameplay e tal. Mas, manos, muitos pontos aqui que eles mostraram eu curti. Claro que a gente viu algumas coisas que ainda tem espaço para melhora, né? Em termos de design gráfico, até mesmo de gameplay. Mas igual eles colocaram ali em cima, isso é uma versão em progresso, então a gente tem que esperar ali uma versão mais avançada e até mesmo uma versão final de lançamento. Mas, assim, o que eles mostraram pra gente aqui, cara, de modelagem dos bonecos, por exemplo, se a gente for comparar com o que é o Mirage, né, a gente pegar aquele jogo e botar do lado desse daqui, não tem comparação o quanto eles melhoraram, entendeu? Ainda mais que eles estão utilizando a nova versão da Anvil, que é a engine que eles estão utilizando nesse Assassin's Creed aqui, já utilizaram em outros também e tal. A gente pode ver sim que cabelos melhorou, modelagem dos bonecos melhorou também e tal. E o gameplay parece que tá bem divertido. O combate do Yasuke, ele tá mais cadenciado, ele é mais pesadão, né? Acho que pode ser por isso,
realmente que ele tá mais cadenciado. Agora, a Naue, ela vai ser extremamente furtiva. A gente viu um momento de combate dela lá no finalzinho do trailer, né? Mas eu acho que ela ali é porque tava com alguns inimigos, digamos, um pouco mais normais. Contra samurais e todo assim, eu acho que inimigos mais pesados fica mais complicado pra ela. Acredito eu, né? Isso aqui eu tô supondo. A gente vai ter que esperar mais gameplays acerca disso aí pra poder ver. Mas a diversão com a Naue é justamente isso daí, cara, que ela tá fazendo, ó. A gente ir furtivamente mesmo pra poder ir assassinando a galera no silêncio, né? E explorando fraquezas, assim, lugares que a gente possa acessar ali na escuridão para que os inimigos não nos vejam e tudo. Então, assim, eu achei mais divertido, particularmente, né, jogar com a Naue do que com o Yasuke, por esse gameplay que a gente viu, pelo menos, entende? Porque eu, particularmente, também, né, curto essa abordagem mais furtiva. Então, assim, pessoal, curti o que eu vi. Igual eu disse, tem um espaço para melhor ainda, a gente tem muito tempo até o lançamento. Mas o que eles apresentaram aqui pra nós tá bem promissor, cara. Eu gostei pra caramba. Quero ver mais. E tô bem ansioso pra poder jogar também, obviamente. Agora eu quero muito saber a opinião de vocês aí. O que vocês acharam desse gameplay estendido aí de 13 minutos do Assassin's Creed Shadow? Se vocês curtiram a ambientação, os personagens, modelagem dos bonecos e como tá o gameplay também. Eu vou adorar ver os comentários de todos, pessoal, aí mais uma vez. Não se esqueçam do likezão, se inscrever aí e ativar o sininho pra não perder a notificação dos próximos vídeos. Eu vou ficando por aqui. Um beijão pra todos vocês aí, até mais e fuemos, meus amigos.